Chegamos de novo na época em que todos os times estão cheios de esperança, querendo escrever uma história de sucesso. Este é o momento em que os jogadores estão mais animados para entrar em campo. Todo mundo quer começar com o pé direito. Olha, a festa aqui está fantástica. Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo. Ah, e a partida já começou, hein? Galatasaray e Galatasaray. Bateu o lateral no pé da defesa adversária. Meteu o bico lá pra frente. Recebeu ali, pode chutar. Chutou! Defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Icardi, sem dúvida, vai ser o alvo. Vai ter confusão, vai ter melee na disputa pela bola. O chute! Gol! Ele marca e coloca mais fogo na partida. Que jogo é esse? Galatasaray 1-0. O Galatasaray marca primeiro, vantagem crucial. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Windomelé. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? A metida de bola. Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Saiu pela lateral. Meteu ali por entre os adversários. Vem a batida! Mandou pra rede! O jogo está empatado de novo, tudo igual por aqui. Foi preciso tomar um gol para esse time acordar e começar a jogar com mais intensidade. E aí você me pergunta, por que eles demoraram tanto a entrar no jogo? Técnico tem que ver isso, mas tudo bem, o principal é que já deram uma melhoradinha. Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance. Por cima, subiu! Tadic. Passe pro Icardi. Tentou o passe. Boa abertura na ponta. Zaha. Olha ela lá dentro. É, não quis saber de brincar. Correu com a bola dominada. A batida. Golaço! Gol! O time desempata de novo. A bola parecia até ligada. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. E eles estão ganhando por um gol. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol. A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar. Icardi mandou ali pelo meio. Está de frente pro gol. Olha o chute. Que besteira, hein? Quase custa caro. O passe saiu torto.
Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Vem o passe. Sarra! Defesaça do goleiro. Mertens. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Zaniolo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Sarra. Sarra. Que foguete! Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Ele chamou o adversário para dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Tomou e saiu na boa. Lá vem o time, subindo para o ataque. E o time parte em contra-ataque. Partiu para frente, pela ponta esquerda. Cruzou, bola lá, vem a bomba. A batida não foi das melhores, mas o pessoal, ó, bateu palma mesmo assim. Essa pegou a defesa meio de surpresa. Ninguém esperava uma finalização assim. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. O Boei mandou a bola ali pela esquerda. Passe fora do prumo, hein? E eles ligaram um contra-ataque. Bola enfiada entre a marca. Icardi vai mandar pro gol. De novo. Pra fora, mas foi por muito pouco. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Esses primeiros 45 minutos foram bons, não faltou ação. Foram 3 gols, mas essa vantagem de 2-1 não significa grande coisa. Vai ser interessante observar se alguém vai fazer alguma mudança tática no intervalo para tentar alterar o panorama. Eu acredito que vai ser um ótimo segundo tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1 no primeiro tempo e o jogo está aberto. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O Boei. Torreira. Tadic. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Zaniolo. Fernando. O Boei. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. É a chance do contra-ataque. Tadic. Vem pela esquerda. Dominou a bola, pode cruzar. Olha que cruzamento caprichado. Abriu ali pela direita. Ele viu uma boa opção na frente. A metida de bola. Tentou o lançamento para sur. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Substitution in progress. Tadic.
para fora! Como dizem por aí, essa é uma aula de contragolpe, um contra-ataque de almanac. Agora é a vez de Ziyech! Trabalhou bem a posse de bola. Que bolão! Chegou cortando na hora H. Tadic. Está armado o contra-ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tenta achar alguém desmarcado. Zaniolo. Mertens. Abriu o jogo lá na direita. Mandou uma bola enfiada. Tem muito espaço, a chance é boa. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ziyech. Este é Mertens. Zaniolo. Tiraram o doce da boca da criança. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Mas que bela bola! Icardi, pode ser agora! Recua a bola para recomeçar a jogada. Tadic vai mandar pro gol! Tá na rede! Gol! Olha só a garra desse time. Leva o gol e vai pra cima buscar um empate. Essa foi no reflexo. Sobrou pra ele e ele aproveitou. A defesa não conseguiu afastar. A bola sobrou pro atacante e esse cara não vai perder uma chance dessas. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Está tudo igual mais uma vez. Agora aquela questão, será que tenta a vitória até o final ou vai tentar alguma coisa na prorrogação? Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles... Chutou! Fogo no jogo! E eles recuperam a liderança! Um golaço sem chances de defesa. Tava na cara que ele ia marcar, como já fez 500 vezes. Vem a batida! Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. O time tá vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Recebeu a bola sem marcação. Se tivesse mais uns 4 metros de perna, teria chegado na bola. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Fez o passe. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Chutou! Sérgio Oliveira! Defendeu bem o goleiro. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo.
Lá vem bola na área de novo. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Sérgio Oliveira. Boa bola. A batida. Defendeu. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. O negócio agora é afastar o perigo de qualquer jeito. Recebe Demirbay. Acabou o jogo. O Galatasaray chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. É, meus amigos, vamos chegando ao final de mais um jogo. E como sempre, claro, quero a opinião importante de Mauro Betting. Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento. Pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Foi um prazer, Milton. Um grande abraço a todos. Security staff for each block, please report to the staff room immediately.